ao vivo no Instagram. Ei, pessoal. Olá, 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 tudo bem? Como vai? Boa tarde a todos. Boa tarde já? Boa tarde, né? Boa tarde. Meio dia 30? É. Mas eu não almocei ainda, mas ó, prometo 100%. Na verdade, vou dar 200% hoje aqui nessa aula. Agora, ao vivo, depois de tanto tempo, me dá um friozinho na barriga? Pois é, como é que tá? Bom demais, bom demais. É, feliz, né? Acho que é a felicidade e a mãozinha suada. Olha, ai, as pessoas, gente, perguntam muito pra mim assim, toda vez que você vai fazer uma palestra, você vai conversar em público, você tem tanta experiência, duvido que você fique nervosa. Ok. Ao vivo é ao vivo, trabalho é trabalho e nervosismo faz parte. Eu digo, se toda vez, ou a vez ou o dia que eu for fazer alguma coisa e eu não sentir esse friozinho na barriga, eu tenho que parar. Fui pra zona de conforto. Uhum. E é mais ou menos sobre esse assunto que a gente vai conversar hoje, né? Então, pra quem não conhece, vocês já devem estar acostumados comigo. Sou a Ana, que tá aqui sempre respondendo as dúvidas de vocês das nossas lives. E a gente tá hoje com a estreia da Lili. Agora aqui, todas as segundas-feiras, nesse horário, 12h30. Isso mesmo. Trazendo um monte de conteúdo e bate-papo aqui sobre diversos temas. Isso, diversos temas. E hoje, né, Lili, o que, que a gente vai falar? Então, pessoal, como eu prometi, então, vou dar 200%. Eu quero que vocês estejam comigo aqui nesse 200%, porque hoje o assunto é bastante bacana e a gente estreia. Além de estrear esse momento meu com vocês, a gente vai estrear o primeiro assunto, né? Sobre de uma série sobre esse mesmo assunto. O assunto, gente, é soft skills. Alguém sabe o que, que é aí? Eu tá com dúvida? Sabia. Você não sabia? Não. Menino, menino, presta atenção, que é coisa boa. Eu só trago coisa boa, tá? Ó, sabe quais são as mais valorizadas pelas empresas? Nós vamos fazer hoje a nossa primeira aula sobre isso, para despertar em você esse interesse e aí deixar você com gostinho de quero mais, porque eu quero mais, tá? Vai ser na segunda-feira que vem, eu trago um pouquinho mais e assim a gente vai ficar conversando aqui nos nossos encontros toda segunda. Para você que não me conhece, bora lá. Eu sou jornalista. Fiquei 11 anos só na TV Alterosa, gerenciei a TV Alterosa em Juiz de Fora, Minas Gerais. Fui apresentadora, locutora, repórter, enfim, passei por todas as áreas do conhecimento. Sou formada há quase 20 anos. Nem só parece. Querida, isso aqui é muita água e muito sono. Mas assim, e eu também já gerenciei uma prefeitura como secretária de comunicação. E desde 2016 eu descobri um propósito na minha vida, que é levar um pouco mais de informação e conhecimento para as pessoas utilizando o dom, né? Que eu fui adquirindo, na verdade, um dom que eu coloquei muitas técnicas, busquei muito autoconhecimento para que esse dom fosse cada vez mais elaborado, que é passar o conhecimento de forma tranquila, com uma boa voz, né? Então eu me utilizei de todo esse conhecimento que eu fui adquirindo, que vocês vão entender um pouquinho, né, nessa nossa aula de hoje, e aí comecei a passar conhecimento para as pessoas. E hoje ensino as pessoas a passarem conhecimento e ensino as pessoas como é importante elas olharem para elas mesmas e perceberem que dentro delas há uma possibilidade gigantesca de crescimento, de mudança, de autoconhecimento. Então foi um propósito de vida. Eu digo, quando você conhece o seu propósito, você não precisa mais trabalhar. Por quê? Porque a vida já segue naturalmente, o seu trabalho vira propósito, vira missão. E aqui na Voito, eu sou consultora, junto com o pessoal, mentoria, tenho um curso de oratória top. Top, gente. É top? Eu indico, pra todo mundo. Adoro. Eu fico me assistindo, porque é bem legal mesmo, eu aprendo todo dia, tá? Eu sou um pouquinho de narcisista. E também tô com um curso de vendas, que eu creio que semana que vem eu tenho novidades, tá, né, do saindo, curso de vendas. Tá saindo, tá em fase de edição já. Ó, e aí eu te modelito novo, vocês que compraram oratório, já tô de modelito novo, ó, cabelo encurtado. Então vai ter o de vendas novinho em folha para vocês, super divertido, descontraído, uma linguagem bem legal para que você possa arrasar, como eu costumo dizer, né? O meu lema é arrasem, não deixem para depois, arrasem é agora, neste momento. E é sobre esse arrasar que nós vamos conversar hoje. Mas eu preciso que vocês façam um favor, porque olha só. O que é importante na comunicação? O emissor, o receptor, o meio, a mensagem e o feedback. Não é o processo mais bacana da comunicação? Eu sou a emissora, você o receptor, a mensagem é essa, soft skills, e o nosso meio são as redes sociais, a internet, a mídia digital. Mas eu preciso do feedback. Para eu ter feedback, eu preciso que você participe. Exatamente. Então, é por isso que eu tô aqui. Exatamente. Para passar a sua dúvida para a Lili. O que você tá fazendo aí? Explica pro pessoal.
Olha, eu tô aqui online, no Facebook, no Instagram, lá na plataforma, esperando a sua dúvida pra gente trocar ideia aqui com a Lili, pra que ela possa responder tudo que você tiver em relação a soft skills, que são essas habilidades que a gente não tem como colocar muito no currículo, exatamente, né, Lili? Exatamente. Então, para que a comunicação seja efetiva, é o que eu ensino no meu curso de comunicação, você precisa, então, me dar um feedback. E o feedback vai ser aqui pelas redes sociais. Então, bora lá, manda mensagem, manda dúvida, pode falar o que você está achando. A gente está aqui é para crescer juntos. Eu digo que isso aqui é um bate-papo. Lili, mas eu não estou aí para você bater papo comigo. Já expliquei o fluxo da comunicação, não é mesmo? Emissor, receptor, mensagem, e-mail e o feedback pelas redes sociais. Bora começar a conversar? Hoje, então, nós vamos falar sobre soft skills. Se você ficou curioso e quiser já me perguntar o que é, pode mandar aqui. Pode mandar, que eu vou começar a responder para vocês. E eu, assim, eu fiquei muito encantada quando eu descobri o que, né, quem são, quais são essas habilidades. Porque há um tempo eu venho pensando sobre elas em mim. Porque eu acho que tudo começa na gente, é o despertar na gente mesmo. E aí eu comecei a avaliar. Poxa, por que que eu reajo de tal jeito? Aí eu comecei a tirar o porquê da minha vida e comecei a colocar o como. Vou explicar direitinho para vocês o que que é o como e o porquê do porquê que a gente deve não eliminá-lo, mas ele não deve ser tão primordial na nossa vida. O como ele deve ser hoje o mais importante pra gente. Como eu me comunico, como eu me posiciono, como eu posso melhorar, né? Ou, diferentemente do porquê eu estou assim, o porquê ele já te dá uma resposta automática, que você fala, porque sim. Ou a síndrome da Gabriela, né? Conhece a síndrome da Gabriela? Eu nasci assim, eu cresci assim, Gabriela, né? Tem muita gente que pergunta por quê e fala, porque eu sou assim mesmo, não vou mudar nunca. Uhum. Presta atenção. Mudar, ele não é só importante para a nossa carreira profissional. Porque hoje nós estamos na era do conhecimento. Você vai entender por que que eu estou entrando nesse assunto é já. Bora. Vamos lá. Vamos falar um pouquinho sobre a visão histórica do soft skills. O que que antigamente uma empresa contratava, você sabe? Pelo currículo? Era assim, ó. Valorização de habilidades técnicas. Então, por exemplo, Lili trabalhou na TV tal, foi editora, foi repórter, pá, fez pós, fez isso, fez mestrado, doutorado, não sei. Tá ali minhas habilidades técnicas, que eu fui a uma universidade, ou fui a um curso, ou em algum lugar, e eu adquiri. Então, eram essas habilidades técnicas. Também, profissionais, antigamente contratava profissionais não atentos às habilidades sociais. Essas me encantaram profundamente. Você acredita, ou você deve pensar, que habilidades sociais são aquelas assim... Ah, socialmente, eu na sociedade sou uma pessoa super bacana, sou super legal, né? Eu vou te explicar o que são habilidades sociais. E você vai entender que elas transformam a vida da gente. É impressionante quando você começa a prestar atenção. Mas a empresa não pensava nisso. E ela também não olhava essa baixa performance do colaborador. Eu já tive muito contato com a empresa recentemente, por conta do meu trabalho, em que as empresas falam assim pra mim. Ah, Lili, pra que eu vou investir nesse profissional aqui? Daqui a pouco ele vai embora e leva o conhecimento pra outro lugar. Esse é o conhecimento de, ah, tô nem aí pra baixa performance dele, né? Ele vendeu, se não vendeu, eu mando embora, mas eu não quero olhar. Era assim que se contratava antigamente e, infelizmente, ainda há essa contratação, né? Quando chega... E por quê? Por que que há ainda as pessoas observam essa técnica, né? Essa máscara, essa visão? Bom, porque é difícil você identificar nas pessoas as soft skills. Porque para eu identificar no outro alguma coisa, eu também tenho que ter. Gestores e líderes que me acompanham, observem. Para que eu também possa identificar um comportamento, algo, eu também preciso adquirir. O que que hoje as pessoas estão buscando? As pessoas estão buscando aumento de relações interpessoais. Ah, Lili, eu, nossa, super legal, eu entro na empresa, converso com todo mundo, dou tapinha, falo uhul. Diferente. Uhul. Ou o cara que fica brincando o tempo todo... Não significa que tem relações interpessoais, tá? A gente vai se aprofundar melhor nisso. Relações interpessoais perpassa, ultrapassa, tá? Só a camaradagem e o coleguismo. Nós não estamos falando disso aqui. Nós estamos falando de capacidades que você pode adquirir ou que você tem de conviver com outras pessoas. Fechado? Hoje se contrata também essa necessidade das pessoas se adaptarem. Sabe?
adaptar a diferentes locais, situações, a fazer diferentes coisas. Nossa, então você está pregando aí que o mercado fica contratando o profissional banda. Vocês sabem o que é profissional banda? Não sei. Sabe o que é profissional banda? É um jargão jornalístico que na década... Não, ainda agora nessa... Em 2005, 6, 7, 8, 7. A gente começou a fazer um tal de mídias convergentes, surgimento da internet, a internet bombando, todo mundo bombando, tudo crescendo, as coisas, né? E aí a gente tinha a TV, que eu era de TV, nós tínhamos rádio e jornal, fazia parte de um grupo que tinha tudo isso. E aí a gente ficava, ah, agora vamos virar repórter banda, né? Sabe o macaquinho da bandinha que toca aqui, toca, que faz tudo ao mesmo tempo. Houve sim uma época para isso. Mas não é o repórter banda ou o profissional banda que fica tocando tudo de uma vez, o macaquinho que toca tudo. Né? Se adaptar às diferentes locais, oportunidades, pontos. Tem gente que tem dificuldade de se adaptar em, como a gente chama, espaço de trabalho. Uhum. Ah, nessa aqui eu não gosto não, porque o meu ângulo é ruim. Ah, nessa aqui dói meu pé. Ah, essa cadeira machuca não sei o quê. E é o tempo inteiro mostrando que eu nasci assim, eu cresci assim, Gabriela. Mas o mercado hoje olha as pessoas e conseguem se adaptar. Por isso que todo mundo fala naquela palavrinha, resiliência. É a maior conquista que você pode ter, é ser resiliente. Meus amigos, ser resiliente não significa ser uma pessoa que se cala, bufa, estoura por dentro, dá uma úlcera e dá um câncer. Resiliência é totalmente diferente. Bom, eu tenho certeza que você vai continuar conosco e a gente vai falar sobre esses assuntos. Mas hoje eu quero dar uma passada geral. Fechou? Fechou. E a valorizações das habilidades sociais. As habilidades sociais me pegaram hoje de uma forma que eu fiquei muito encantada sobre quais são. Vou dar uma pequena passadinha, tá? Não vou me aprofundar também. Lili, você não vai se aprofundar em nada? Não, hoje eu estou leviana. Só deixando um pouquinho de gostinho de quero mais pra vocês. Habilidades sociais, deixa eu te dar um exemplo. É você saber chegar, sair, entrar, ficar em todos os lugares que você está. Saber que você tem lugares e momento para certas coisas. Ah, serei duas caras. Não, é ser você mesmo, se adaptando, se observando os locais, entendendo que o outro é o outro, que o ambiente em que você está é um, o outro é o ambiente do outro. Habilidades sociais, por exemplo, é uma pessoa que fica nervosa. Uhum. Então, ela saber quando que ela deve esbravejar, a hora que ela deve... Primeiro que não deveria esbravejar nunca, né? Na minha concepção. Mas ok, é um comportamento seu. E aí ele não sabe ligar uma coisa com a outra, né? Então, eu chego e falo pro profissional, falo, Ana, pô, infelizmente eu acredito que você poderia melhorar um pouco mais no seu trabalho, não sei o quê. Pô, não faço nada certo nessa empresa, derruba a cadeira e sai correndo, vou chorar com meu colega. Uhum. Isso é uma falta de habilidade social. Não só tem o controle, né, emocional para lidar. O controle emocional é, na verdade, a inteligência emocional não se controla, tá? Inteligência emocional, ela é o caminho para as habilidades sociais. Uhum. As habilidades sociais, ela vem com resiliência, boa comunicação, boa postura, autoconhecimento e inteligência emocional, né? Como eu entro, como eu saio, como eu devo me comportar. Ah, no meu ambiente de trabalho, eu já tô no automático, na minha zona de conforto. Então, o meu chefe chega e fala, ah, que? Fala. Ah, né? Ah, não, mas ele é meu amigo de muitos anos. Perfeitamente. Primeiro que numa boa comunicação, é excelente que você cumprimente as pessoas ou olhe para elas e respondam com educação. Então, pois não, ok, sim, obrigada, tchau, boa noite. Tá? Isso a gente aprendeu em casa. São habilidades sociais. Uhum. E Lili, chegou uma pergunta lá no claro. Instagram. A Polly falou assim, Lili... Sei que estou preparada, na verdade, Polito. JF, ele falou assim, eu sei que estou preparado para entrar em uma empresa, mas por que muitas vezes não conseguimos demonstrar isso ao contratante? Ah, Polito, que ótimo. Obrigada, primeiro, por você estar com a gente. Gratidão mesmo, bacana demais. Então, Polito... É Fabrício. É a Fabrício. É porque lá no Instagram vem aquele nomezinho, tá, mas é tá. Fabrício. Fabrício. É o seguinte, o Fabrício é um querido, me acompanha bastante, a gente está sempre junto. Fabrício, isso é muito importante, sua pergunta é maravilhosa. Eu sei que eu estou preparado para entrar no mercado de trabalho, mas o outro não consegue perceber ou não percebe isso. Veja, se eu me sinto preparado, se eu tenho as minhas habilidades, preciso trabalhar então uma habilidade social minha, que é saber transmitir isso para o outro.
Às vezes, nós não estamos conseguindo transmitir essa habilidade. Agora, nós estamos tratando aqui sobre algumas habilidades ou comportamentos gerais em que as empresas estão contratando. Todas elas? Não sei. As empresas estão buscando, sim, esses profissionais com esse comportamento, com essa busca melhor pelo autoconhecimento. Algumas outras ainda não, Polito. E aí é uma série de outras questões que influenciam sua carreira no mercado de trabalho. É uma série de outras questões muito discutidas aqui na Voito com relação à carreira. Né? Não só o comportamento, mas o tempo, o que a gente está buscando, quais as empresas, né? O que eu posso oferecer melhor na minha forma de comunicação. E o contratante, não sei se infelizmente ou ainda em alguns locais, tem um certo, dependendo da profissão, tem um certo padrão, né? Que muitas empresas grandes hoje, eu tenho certeza que você vai chegar nessa, não fica nesse padrão de idade, não fica nesse padrão de gênero, de pseudo isso, pseudo aquilo, se tem filho, se não tem filho. Isso são padrões, gestores, são padrões arcaicos. E você já percebeu isso? Você já percebeu porque você está aí há anos fazendo isso e a coisa não está funcionando? Você está contratando pelo currículo e você está mandando embora pelo comportamento. E não abre o olho. E aí profissionais que estão querendo mostrar... Então, minha sugestão para o Fabrício... Fabrício, primeiro confie em você, porque eu confio e acredito. Eu sei na sua capacidade. Agora, confie de tal forma que o outro vai confiar em você plenamente. Confie desta forma, confie em todas as suas habilidades. E como eu sempre digo, não consigo mudar o outro, mas eu posso mudar o meu caminho. Então, ó, se a empresa que você está procurando também não se encaixa nas suas habilidades sociais, ela não é uma empresa interessante para você. Se eu não te respondi, segunda-feira eu vou estar de volta. E aí a gente vai conversar mais sobre isso. Eu vou andar mais um cadinho aqui, tá? Muito obrigada, viu? Obrigada mesmo pela pergunta. Então, vamos lá. Continuamos. Aqui, o que são então soft skills? Olha, hard skills, habilidades técnicas, nós já conversamos, Lili, jornalista, antropologia, pim, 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 pom, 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 tá ali no meu currículo, lindo e loiro. Agora tem até uns modelos, né, de currículos que você manda, que aí você põe na rede. Né? Hoje tem, na minha época tem não era digital, assim, não. A gente colocava, né, no envelopinho com o nomezinho da pessoa, entregava, mandava pelo correio. Uhum. E são essas habilidades que você vai em algum lugar e você adquire. Tá ficando claro, pessoal? Se não tiver, manda um. Não tô entendendo. O tá? Ícaro mandou uma perguntinha aqui. Ah, deixa eu ver. Ele falou assim: soft skills, seria isso, essas habilidades sociais que estão ligadas ao bom senso? Como é o nome dele? Ícaro. O Ícaro, o bom senso é uma habilidade social. Fechou? O bom senso é uma habilidade social. As habilidades sociais, Ícaro, você adquire a partir da sua cultura, da sua história, da onde você convive, das pessoas com quem você convive. Essas são as habilidades sociais. Você vai trazendo essas habilidades sociais, que vão traduzindo no seu comportamento. O bom senso faz parte. Uma comunicação assertiva faz parte. O controle emocional ou a inteligência emocional fazem parte das habilidades sociais. E o bom senso, ele não só faz parte da habilidade social, como ele deve fazer parte da nossa vida, né? Eu sei, eu imagino que você perguntou sobre o bom senso, porque eu disse saber entrar e saber sair, né? Hoje nós estamos vivendo numa fase, num tempo, em que tudo pode, tudo é possível, tudo depois não pode, tudo é criticado, tudo cada um tem sua opinião. Hoje, né, eu posso chegar aqui para você e falar, olha, amanhã nós vamos falar sobre X. Vai ter 500 especialistas sobre X. Uhum. 500 especialistas sobre X, porque você tem a informação ali a seu alcance. O fato é que a informação, ela deve chegar em nós, ela deve ser processada e nós processamos a informação de acordo com as nossas experiências. Uhum. Daí, pessoal em casa, daí que vem o tanto de mal entendido. Por isso que a comunicação está no topo do bom senso. A comunicação assertiva, quando a gente coloca vários pontos das habilidades sociais que tem o bom senso, a comunicação está no topo. Ficou claro? Ficou claro, Ícaro? Ficou. Se não ficou, peca mais uma para nós. Então, soft skills são as habilidades não técnicas ligadas à personalidade e ao comportamento. Pera aí, Lili. Não tô entendendo. Eu também fiquei com essa dúvida. Veja. Eu posso adquirir o meu hard skill indo para uma escola, indo para uma faculdade, indo fazer um curso, mas eu não posso adquirir soft skills buscando isso
Não. Sabe? Não por uma obrigação. Veja, quando você termina o ensino médio, os seus filhos, ou quando eu terminei o ensino médio, o que que aconteceu? Automaticamente eu tive que pensar em faculdade. Uhum. Não é assim? Sim. Carreira, faculdade. Então isso foi automático na minha vida. Eu nem cheguei a pensar. Algumas pessoas não chegam mesmo, tá? Até hoje. E hoje ainda pior ainda, né? A molecada tá querendo tão ser rico, famoso, milionário, não sei o que, nananã, que já entra na faculdade achando que quando sair com 21 já vai ficar rico, milionário. Uhum. Aí não consegue sentar, se ligar, buscar as habilidades, esperar o tempo, ser resiliente. Tem uma necessidade de uma transformação imediata. Aí vem aquela ansiedade toda. Aí, meu filho, é ansiedade. Aí vai com ansiedade, com vontade do futuro, depressão pensando no passado. O presente some. É. Nem a hard skill, nem a soft skill fazem parte da vida dessa pessoa. Né? E tudo vai se embora. Então a pessoa ela fica lá, ela não fica aqui e ela não vai pra lá. Aí eu tava pensando o seguinte, bom, mas eu busquei em 2016, quando eu comecei a perceber que eu estava precisando de autoconhecimento, eu comecei a buscar o autoconhecimento e busquei algumas ferramentas e algumas alternativas. Então vem minha resposta. Sabe quando você pode buscar ter mais soft skills? Com um único comportamento. Vontade de fazer diferente. Quando você faz um processo muito maravilhoso, que a gente, na zona de esforço, de conforto, a gente não faz, de se olhar e de se perceber. E aí você fala, não, agora eu preciso melhorar isso aqui, eu tô falando mal, eu não tô legal, a coisa não tá boa, tá? Bom, principais habilidades, rapidinho, porque cada uma delas eu vou trabalhar com vocês durante nossos encontros às segundas-feiras, 12h30, vai ser um prazer muito bom. Quais são? Pensamento crítico, pensamento criativo, comunicação eficiente. Adoro quando eu olho a comunicação aqui. Uhum. Que ela é tudo na vida. É. E aí eu descubro, tô no caminho certo. Tô no caminho certo. Negociação, gestão de pessoas e trabalho em equipe, controle emocional e gerenciamento de tempo. Só para ficar e filtrar vocês, para ficar com mais vontade, nós vamos trabalhar todas elas, especificamente cada uma delas eu vou trazer para vocês bem detalhado, com vários exemplos, né? Nós vamos conversar com dicas e coisas importantes. Antes de eu dar tchau para vocês, a gente ainda tem um tempinho, eu quero falar duas coisas muito importantes. A primeira, uma pesquisa. Essa pesquisa está aqui, ó. Pois aqui, gente, minha memória é ótima, eu decoro super muito rápido as coisas, mas hoje eu trouxe escrito que os números são interessantes. Foi feita uma pesquisa e 60% das empresas estão em crise de soft skills. Ah, se você buscar essas habilidades dentro de você e se aperfeiçoar, você está bem no mercado. 1.250, tá, executivos responderam o seguinte, o que que falta? Qual é a principal habilidade que eles estão buscando? Foco no cliente, 65%. Bom atendimento, dedicar-se ao cliente. Colaboração, 64%. Cooperar com a equipe na rotina de trabalho. Melhor. Paixão por aprender, 64%. Sair da zona de conforto e ir em busca de novos conhecimentos e autoconhecimento. E habilidade organizacional, 61%. Conhecimento que o gestor precisa para compreender a complexidade das organizações. Então, o nosso assunto aqui, eu tenho certeza que você percebeu que vai trazer muita coisa para você e aumentar seu soft skill. Não, como assim, Lili? Você falou que não... Sim, se você está aqui querendo aprender novas habilidades, novos comportamentos, se você tem um pensamento crítico, você vai... Pá, vou continuar acompanhando. Se eu tenho um comportamento criativo, epá, eu tô mal aqui, tô tratando a galera de um jeito, eu vou começar a pensar como eu posso melhorar. Fechou? Então, gente, no mercado de trabalho, maior rendimento do profissional, facilidade de adaptação à rotina da empresa, melhor comunicação com líderes e colegas de trabalho, comunicação de novo, top. Olha essa, é mais fácil, gente, treinar e capacitar com conhecimento técnico os colaboradores que estejam alinhados e engajados com o propósito da empresa do que alterar os seus comportamentos. Você sabe qual é o propósito da sua empresa? A missão? Ou o senhor gestor tem missão e propósito na sua empresa? Visão? Um dia nós vamos fazer uma sobre isso. O que é visão, o que é propósito e o que é missão? Uhum. Te dá norte. Quando o funcionário está norteado com o seu objetivo, com o profissional ali, ele segue. Tá, é fácil capacitar uma pessoa para ter todo... Né? Ah, bom comportamento em vendas, uma ótima comunicação. Mas o comportamento dela querer é só seu. Não adianta, não tem como enfiar na cabeça. Vou queira melhorar. Não adianta. Por isso que eu falo que é auto-despertar. E eu espero estar fazendo isso hoje com vocês.
Nossas considerações finais. Primeiro, vocês estão sabendo uma novidade que tem aqui? Na Voito também, Deus é pai, né? Cada dia uma coisa, né? Primeiro, fala pra nós aí. Os pocketbooks. Quem não viu ainda, tem uma sessão lá no nosso blog que a gente fez resumos de vários livros, inclusive livros como esse, ó. Os 7 hábitos das pessoas altamente eficazes. Super famoso, super, né, famoso. Ai, aqui, mas eu tenho que contar e uma coisa pra vocês. A gente pega inglês, aqui, ó, do inglês. Tchanã! O pessoal pega do inglês aqui, meu filho. Ó, soft skills, hard skills, aqui tem é de tudo. É. Então você vai lá. São tá vários lá, resumos. Vários resumos. Pra você ter esse conhecimento geral do livro, pra quem não tem tempo ou quem quer saber do que se trata o livro pra comprar depois e aprofundar. Tá lá nos pocketbooks. Que ótimo! Inclusive tem um sorteio, Lili. Ah, aqui! Sabendo, tô, né, sabendo. Quem participar, não é isso? É isso. Eu vou deixar aqui nos comentários pra vocês o link pra participar desse sorteio. Pra ganhar esse livro da Estratégia do Oceano Azul. Muito famoso nessa área. Bom demais. Quem faz administração, quem mexe com vendas, quem trabalha com engenharia de produção. Enfim, é um livro muito famoso. E aí a gente vai estar sorteando em março, então não deixe de participar e aproveita que é um projeto muito legal. E de graça, gente, custa R$0 pra você, quem tem desculpa que não pode ler livro, exatamente, não tem tempo. Ó, e mais, aqui você pode descobrir boas habilidades, despertar para o autoconhecimento, então é importante, é um trabalho bem bacana e bem legal. Antes de ir, quero mandar um beijo aqui, ó, Arthur, né? A gente tem uma última dúvida aí, dá tempo, a gente tem 3 minutos ainda. Minha nossa mãe, já falei tudo isso? Gente, vocês têm que me ajudar. Não, mas tá em tempo. Esteve bom, vamos lá. Ó, o Arthur fez um comentário muito legal, ele falou assim, eu passei alguns anos empreendendo, fui empresário, mas meu negócio está inviável e estou com outro foco agora. Como mostrar para as empresas que o empreendedorismo me trouxe habilidade e entrar no mercado? Muito legal. Poxa, que bacana. Eu fiz o contrário. Eu estava no mercado até maio. Desculpa o nome dele. Arthur. Arthur, estava no mercado até maio, saí do mercado e agora estou empreendendo. Tô assim, vários desafios. Bem bacana. Como você mostrar isso? Primeiro, nas oportunidades, indo até as empresas e dizendo isso. É a comunicação, ator. Ah, mas eu não vou lá não, que eles não vão querer nem me ouvir. Não fique com essa bola de cristal, não deixa a franguinha ficar te enganando, aquela que fica assim, tim, você não pode, você não consegue. Coloque no papel. E a coisa mais importante hoje, tá? Mandar um e-mail é bem legal, mas quando você já está num empreendimento, num trabalho, vai pessoalmente, mostre suas habilidades, sua postura, conte para as pessoas o que você já aprendeu. O mais importante aí, habilidade social, uma comunicação assertiva. Tá? Conta a experiência, vai, né? Fala falar o que você aprendeu, exato, com esse negócio que você abriu. Eu sou tímido. A gente arranca a sua timidez. A gente coloca você, ó, fino para passar a sua experiência, certo? Então, eu quero que você participe comigo, com a gente. Mande agora que a gente vai sair. Essa aula fica disponível nessa conversa. Essa aula fica disponível para todo mundo que se inscreve lá na nossa plataforma. Isso. Consegue assistir depois. Quem não se inscreve, só se tornando um aluno premium, que aí tem acesso a tudo que rola aqui nas nossas lives. Então, fica a dica. E quero agradecer a participação da Lili, todo mundo aqui falando, maravilhosa, ela é demais, muito bom. Então quero agradecer muito a participação da Lili, é isso aí, a gente tá aqui de novo, né, Lili, semana que vem. Segunda-feira. E aí manda pergunta, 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 que eu quero chegar aqui pra responder mais. Hoje talvez eu não tenha conseguido, a gente, é estreia, gente, estreia da até suador. Tô toda suadinha aqui atrás, tá tudo molhado, sabe? Mas feliz demais, ó, uma semana maravilhosa e o que eu sempre falo, arrasem. Se você achar que não consegue, você tá certo. Mas se você achar que você consegue, você também tá certo. É só você escolher. Beijo! Tchauzinho!